frente. Carlos deixando a bola para o Luan, de novo para o Carlos. Chegou para cortar ali o Danilo. Bola com o Vila. Vacilou o zagueiro Luan brigando. Ganhou, chegou na cobertura o Danilo. Mais uma primavera aí, gente. Olha só, olha. Esse Danilo é um xerifão, hein, Marcos? É um xerifão, cara. Felipe Amorim. Boa recuperação do Danilo Costa. Tava no tempo certo de bola. Olha a boa tabela pelo meio. Tenta a devolução ali o Rodrigo Silva. Aí vem o Danilo Costa. Wesley Matos, um pouquinho mais de espaço zagueiro, tenta o lançamento, a bola para o meio, ali o Rodrigo Silva, melhor o Danilo Costa. Boa antecipação do Danilo Costa. Olhou para a área, pé direito, fez o cruzamento, Danilo Costa.